Nesse vídeo aqui eu vou mostrar a vocês como completar a missão principal perdido no Monte Cato. Esse vídeo aqui é o vídeo número 1. A gente vai ter mais ou menos uns 3 vídeos, mais ou menos, em que vocês vão encontrar na descrição o link para eles, beleza? Se não tiver, peça um que eu coloco. Por que 3 vídeos? Porque ele é dividido em várias missões nessa missão principal. Eu tô falando da missão principal aqui, que é perdido no Monte Cato. Só que é dividido depois em várias missões. Eu vou mostrar cada uma delas separada, tranquilo? Então, beleza. Vou tentar sempre fazer corte quando houver lutas. Claro que vai haver situações em que eu não consigo, mas vou tentar sempre fazer esses cortes. Essa parte aqui vocês não precisam de vir aqui. Essa parte aqui é uma parte que vocês vão encontrar aqui uma porta. Isso aqui vai ser para vocês passar depois. Vocês vão precisar de uma habilidade especial para abrir essa porta. Se vocês quiserem, peçam que eu faça um vídeo mostrando, mas basicamente a gente vai subir e vamos por outro lado. Beleza, peguem sempre esses drops verdes desses soldados, porque serve para vocês comprar habilidade, comprar itens, upar e assim vai. Vamos continuar então em frente. Ok, tem essa galerinha aqui, cuidado com esse cara que fica jogando bomba. Quase que me acertava, né? Nojento. Beleza. Tem aqui mais um. Ai, fugiu. E tem aquele nojento ali em cima. Toma, nojento. Pronto. Vou buscar ali minhas coisinhas verdes primeiro. E agora vamos continuar. Ah, cara chato. Sai, nojento, daqui. Pronto. Faleceu? Faleceu. Beleza. A gente vai continuar por aqui. E agora a gente vai descer aqui nessas plataformas. Quando vocês veem assim esse vento amarelo com umas folhinhas, significa que a árvore está perto. E a árvore é isso aqui. Vocês vão vir nessa árvore e agora vão ativar e vocês vão ganhar o mapa que vocês vão precisar. Ou melhor, a habilidade do viajante, que é para construir o mapa. Tranquilo, já fiz um vídeo como é que vocês fazem para comprar o mapa dessa área toda aqui. Ok? Que é a Cidade Baixa. Se vocês quiserem, peço que eu coloque o link para vocês na descrição. Mas vamos continuar avançando. Tem esses caras aqui, vou fazer aqui um corte. Não há necessidade de ficar vendo lutar com esses caras. Tem esse aqui, tem outros do outro lado também. Nojento. Pronto, fiz um corte. Tinha outro com flecha aqui em cima e tal. A gente vai continuar, sempre frente. A gente vai continuar subindo. Dá pra subir por aqui, mas é mais difícil. Vou derrotar esse cara. Pronto, fiz um corte. Vamos continuar subindo. Beleza. Sai daqui. Nojento. Toma. Beleza. Agora, a gente vai puxar esse elevador aqui. Ok? Ou melhor, ponte. Vamos continuar ali em frente. Chegando do outro lado, a gente tem que puxar a ponte novamente, que é para poder pular, como vocês podem ver. A gente tem esse cristal, que é para poder ir lá para cima. A ponte vai servir de parede. Então, beleza, vamos continuar então. Vou só pegar essa coisa verde aqui, azul, sei lá que cor é esse. E vamos continuar subindo. Beleza. Vamos chegando perto de onde a gente quer. Aqui não tem nada. Eles agora vão querer montar aqui essa estátua. Vocês têm que destruir isso para a estátua ficar aparecendo. E agora a gente vai escalar. Vai aparecer uma cutscene lá em cima que eu não vou mostrar para vocês. E vou ficar por aqui. E no próximo vídeo eu mostro a partir da cutscene, que já vai ser outro objetivo. Tranquilo? Então é isso aí, pessoal. Espero que esse vídeo aqui tenha sido útil para vocês. A gente só tem que escalar mais ali. Tamo junto. Até o próximo, não quero mostrar para não dar spoilers. Tamo junto, até o próximo, valeu! Take the prince to the Simorgh gate. Anahita!